É que então, com o inverno, a gente assopra quente no instrumento, o ar condensa e vai na chavinha do instrumento, começa uma bolinha de ar e não sai a nossa. A gente passa os apuros aqui com esse instrumento. Condensa o ar, né? Fica fora as paredes do instrumento frias. Soprando no instrumento para tirar essa bolinha de ar, né? Thank you.